Mais informações do futebol, professor Washington Silas de Graff prometeu voltar, falou de economia e agora fala do tricolor. Mas o tricolor e a economia estão caminhando lado a lado. Por falar nisso, professor, como é que está a economia? Como é que está a questão? Como é que está o cofre da equipe do Paraná Clube? Explica pra gente aí, professor. Pois é, Moura, de retorno aqui no Placar Transamérica, falando agora um pouco do Paraná Clube, né? O Paraná Clube que está com os treinamentos, né? A parte de preparação física sendo feita de forma remota, né? Os atletas estão recebendo lá toda uma cartilha, recebendo toda uma orientação para fazer toda a parte de preparação física em casa. E a previsão é que no dia 11 de maio, na próxima semana, grupos de jogadores já possam começar a treinar no campo para depois, quem sabe no dia 18 de maio, ter o elenco todo treinando junto. Mas tudo isso ainda vai depender dos próximos passos do Covid. Mas como eu disse, eu ia falar um pouquinho dos números do Paraná Clube, né? E o Paraná Clube, na semana passada, divulgou e publicou o seu balanço, o balanço patrimonial, mostrando tudo que o Paraná fez durante o ano de 2019. E ali nós vamos ter alguns números interessantes, né? O endividamento do Paraná, que no ano de 2018 totalizava 144 milhões de reais, e agora ele foi reduzido para 127 milhões de reais. Então o Paraná ainda tem uma dívida alta. Claro que toda essa dívida é negociada. Muito dessa dívida está dentro do acordo trabalhista que está sendo paga parceladamente, aos pouquinhos, né? Mas enfim, o total da dívida do Paraná reportado no balanço do Paraná, 127 milhões. Também as receitas do Paraná no ano de 2019 totalizaram apenas 21 milhões de reais contra 48 milhões que tinha sido no ano anterior. Mas por que isso aí? Porque o Paraná, ao sair da Série A e vir para a Série B, a verba de televisão, a verba que o Paraná recebia ficou bem menor e, consequentemente, teve que adequar suas despesas também a esse novo montante. Então, receita do Paraná cai de 48 para 21 milhões e o resultado que era positivo, o Paraná tinha fechado com lucro de 8 milhões 198 mil no ano de 2018, fechou o ano passado com déficit, chamado prejuízo, né? Mas no caso do Paraná é chamado de déficit, de 2 milhões de reais. Enfim, o Paraná está aí reduzindo a sua dívida, naturalmente que depende de receita. Um outro fator que chamou muita atenção no balanço publicado pelo Paraná Clube foi lá nas notas explicativas a quantidade de atletas que possuem contrato. Então, diversos atletas da categoria de base hoje possuindo contrato com o Paraná Clube, coisa que nos balanços anteriores praticamente não aparecia. Então, o Paraná está com toda uma categoria de base registrada com o contrato e tudo mais, que pode se transformar em dinheiro futuramente para o caixa do Tricolor da Vila Capanema. Tá falado então, Moura. Amanhã a gente retorna com mais informações aqui no Placar Transamérica.